Vamos. Eu quase cliquei sem querer no botão de fechar a live, porque fica do lado do botão de iniciar a gravação. Bom dia, boa tarde, boa noite. Let's go, gente. Vamos ouvir um pouquinho de hip hop coreano. Temos PH1, temos Millie com Rosetta. Um, dois, três e... A Millie é aquela rapper tailandesa, né, Denonary? Eu imagino. O pior é que esse beat é a cara dela. Esse beat é a cara dela. Já tô curioso pra quando ela entra na música. I'm talking duffel bags, on it, I'm getting total set. It's high music, I'm making it, I'm done up game. Got to the machine, and chugging and dead, I had only got a couple bonica snitches. Other than cap, ni more the ammo, you never done came for no trenches. Hey, hey. I'm a Egyptian with the stone Rosetta. Zero. Bitch, go to them boys, Jenna. Okay. I'm a go-getter. I ain't a red hot, she my one and not a mochetto. Gun your son on that, but yeah, it's a rock then. I'm a Egyptian with the stones Rosetta. Bitch, go to them boys, Jenna. I am your kryptonite. Ha, swipe when you die inside. Bell OG, you're not the human, more like lowly creature life, right? No runner. Well, I just hate her. You just wanna hate me? Whatever, dog. You talk like that, but get in parking lot. And now you know where when you pack on. I'm gonna go get a go. Tá, porra, mas vem. Eu tava certo, esse beat é a cara dela, não é à toa que a parte mais vista da música, do clipe, é ela. E, mano, ela imitando barulhinho de cachorrinho latindo no pé do ouvido dela, como se fosse os haters querendo encher o saco e ela não se importando, véi. Olha isso. Esse beat é a cara dela. Eu sabia que ia dar certo. I'm gonna go get the go better. Remember, you never ever be like me. Millie gonna be rich and happy, also pretty sexy. Tiny little girl trying to be bigger in this motherfucking world. Kid, what's your mental too clear? Take the young repeat, yeah. Poco person, yeah, yeah. Like a year, pick a joke. The go put your quam, yeah. Baby, yeah. Hey, we're just, hey, we're jump. Gabby, do a young, hey, little tongue, little time, damn. Quam, fuck, a poor cook, a gun, tongue, man. Good to me, quam, such a pummel, I'm kind. Whoa, gone, Millie, go. Gone, Millie, go. Let's get him, whoa. You're crazy, whoa. Just so she won't. I'm a go get. Esse é o melhor verso da Millie que eu já ouvi na vida. Esse é o melhor verso que eu já ouvi da Millie na vida. O PH1 virou coadjuvante na própria música, véi. Ele virou coadjuvante na própria música. Ele virou coadjuvante demais, velho. Ele virou muito coadjuvante dela. Não tem outra história. Mas o PH1 é sempre isso. Um excelente coadjuvante sólido em ser sidekick. Caraca, velho. Eu já curti a Millie. Eu já curti os trabalhos da Millie, tá ligado? Já achava maneiro. Aí, de repente, vem ela com uma lapada dessa, uma voadora de dois pés no meu peito, pô. Cacete, esse é o melhor verso dela. Tranquilamente, com sobras, é o melhor verso dela, mas também o beat foi, parece que foi feito pra ela.
ela gosta dos instrumentais com essa pegada, com essa cadência. Ela entregou demais, velho. Ah, ele virou coadjuvante, brother. Vai tá na, eu vou botar isso na thumbnail, tá ligado? Ele virou coadjuvante. Eu vou colocar na thumb, não tem outra discussão. Porque ele virou. Ele virou coadjuvante pra cacete. Eu acho o Pirit Man legal, mas ele virou muito coadjuvante aqui, mano. Muito. I'm a go-getter. Eu acho que eu vou ficar imitando ela fazendo barulhinho de cachorro, enchendo o saco. Ah, enfim, gente, você é do YouTube. Obrigado pela sua companhia. Até a próxima. E eu fui. Tchau, tchau.